Roberto, ela resolveu o teu problema? Resolveu? Então valeu a pena ser vindo aqui? Com certeza. Com certeza. Antes você teria que fazer o quê? Ir lá pra Copacabana ou Ipanema. Como é que você ficou sabendo aqui? Ah, eu passei aqui no final de semana e olhei pra cá e vi essa agência móvel, né? Só que eu pensei que era alguma promoção, mas aí quando eu... Hoje ia descer lá pra Copacabana, eu não vou passar aqui pra ver. Tá? E qual é a sua expectativa em relação? O que você queria que acontecesse? Eu espero que a Caixa instale uma agência aqui realmente, né? Uma agência mesmo, instale aqui, né, pra melhoria da comunidade.